gente! Oi, tudo bom com vocês aí? E aí, tudo bem? Natal tá chegando e já tá começando esse clima de Natal, tá todo mundo começando a decorar a casa e eu já sou super antecipada porque eu amo o Natal, já tá quase tudo montado aqui. Mas dessa vez eu resolvi trazer uma coisa super legal pra vocês. Eu vou fazer uma lareira, isso mesmo, uma lareira estilo aquelas bem gringas, sabe? E vou contar tudo pra vocês como faz, se vocês querem aprender. Então vem comigo. Os materiais eu tenho certeza que você tem na sua casa, ou super acessíveis e vocês vão adorar, tá bom? Uau! Uma parede branca é o que você vai precisar. Cartolina preta, cinza e marrom. Também cola, um tubo bem grande de cola, para você usar bastante cola. Régua para demarcar. Fita adesiva de todos os tamanhos e bastante, hein, colega? Caixa de papelão. Se sua lareira for grande, caixas grandes. Se for pequena, caixas pequenas, mas bastante, ok? Também estilete, importante, toma cuidado, hein? E caneta para você marcar o que tiver que marcar, porque vai precisar. Vamos começar adesivando as caixas. Você pega a fita adesiva e passa em toda a caixa, reforçando para ela não abrir de jeito nenhum. Passa também aonde já tem a fita, para ficar bem mais firminho e não soltar de jeito maneira nenhuma. Abas cruzadas nem pensar. Você descruza e abas retinhas para ficar mais uniforme, mais lisinho, entendeu? E assim vai. E capricha. Depois você ajunta todas as suas caixas e forma pilhinhas dela, sabe? É o formato que a sua lareira vai ter. Você vai juntando uma outra e de novo você abusando da sua fita sem dó nem piedade. Para elas ficarem bem durinhas e não se descolarem, porque a caixa é muito levinha. Então elas podem se soltar fácil. Aí você vai dando forma à sua lareira, colando as suas caixas de acordo com como você vai querer. Depois, o segundo passo é passar cola e encapar as caixas. Isso você encapa com a cartolina cinza para dar um ar mais de concreto, sabe? Como se fosse o concreto mesmo. E dá-lhe cartolina cinza. Eu usei para encapar minha lareira umas 6 cartolinas cinza. A parte de trás necessariamente não encapei porque não vai aparecer, então tá de boa. E aí você vai encapando. E assim ficou, todo encapadinho. Agora eu só inverti a ordem, mas você vai demarcar numa cartolina os quadradinhos que vão ser nossos tijolinhos. E depois vai cortar as tiras e cortar eles. Pode ser com estilete ou com tesoura. Calma que eu já vou te passar as medidas, ok? E aí você corta vários e vários do mesmo tamanho, hein? O tamanho é 5 por 12, ok? E faz muitos, porque vai precisar de bastante. E quanto mais bonitinho fica. Agora vem a melhor parte. Colar e dar vida à lareira. E aí você cola com um dedinho de espaço, sempre intercalando. E aí você vai colando, chama amigo, chama amiga, vizinho, liga o som no último e bora colar, porque vai tempo. Tcharam! Se você quiser, você pode deixar a sua lareira assim, ficar algo mais artificial, mas vamos
incrementar. Você vai precisar de um paninho velho, qualquer paninho comum. Eu peguei esse aí da minha avó. Uma tinta para artesanato fosca, uma cor mais clara. Palitos de churrasco. E também você vai precisar de um esmalte preto. Esmalte, qualquer esmalte preto. Você pega a tinta um pouco mais clara, que é o tom da cartolina, suja o seu paninho e a gente vai dar um ar mais de reboco, sabe? Reboco nos quadradinhos. Então você vem manchando mesmo, sabe? Vem manchando, sujando os espacinhos cinzas pra dar um ar mais artificial de reboco. Eu acho que fica muito mais legal e vai ficar bem bonito. Você pode me aguardar. Vai na minha, colega. E assim você faz em toda a extensão da lareira. E capriche, capriche, capriche. Eu usei 2 potinhos de tinta para minha lareira, porque eu deixei algo bem rebocado mesmo. E olha como ela ficou linda. Eu achei bem mais com cara de verdadeira. Vamos para a próxima? Eu peguei uma cartolina preta e colei alguns tijolinhos e também reboquei para fazer o fundo da lareira. Não me pergunte por que preto, acho que dá mais um ar de dramaticidade, entendeu? Um ar de fundo. Coloquei preto, coloquei tijolinho e para fechar, né? Porque não pode ser construído assim do nada. E ficou tudo ok. Você pode fazer marrom também se você preferir, mas eu fiz essa cor. Agora a gente vai fazer a grade da nossa lareira. Eu peguei o esmalte preto e com ele eu pintei todos os palitinhos de churrasco, um por um, e seca super rápido. Pode ser tanto um esmalte fosco quanto um brilhante, mas esse que eu peguei é fosco. E eu acho que fica super legal. E você pinta vários, tem uns 10. E aí eu cortei um triângulo com a cartolina preta e colei na pontinha. Parece uma setinha. Fica bem legal. Vocês vão ver, vai ficar um ar muito bom. Essa grade vai ficar muito legal. Próxima parte. Depois que você já fez vários palitinhos com setinhas, você vai colocar um do lado do outro, conta quantos tem, alinha certinho, pega uma tesoura e fura a cada 2 dedos a sua parte preta para ser como se a linha não fosse cair para fora. Eu usei cola quente, mas você pode usar cola normal e cola todos os palitinhos. Você vai colocando o tamanho que você quer. Eu coloquei eles do tamanho médio, não realmente do tamanho que é um palito. Mas aí fica a seu critério. E aí você vai colocando um por um e a cola quente seca super rapidinho. E aí vai. Depois eu peguei 2 palitos, eu juntei um pedacinho de cada, passei uma cola quente para fazer um meio. Ficou uma gambiarrinha, mas aí você passa entre um sim e um não, mede certinho e cola as suas pontinhas com cola quente. Você passa bastante cola quente para ela ficar, aí o palitinho vai ficar bem firminho. Assim, ó. Você vai esperar secar um pouquinho e pega o esmalte de novo e passa por cima daquelas rebarbinhas da cola quente, sabe? Mais rápido. Mas tá faltando alguma coisa nessa lareira, não tá? Galhos, fogo, luz, pisca-pisca e galinhos. O galinho eu arranjei na rua e o pisca-pisca você encontra em qualquer lugar. Olha eu ali. Aí você coloca alternadamente os seus galhos, vai jogando ele aí, com cuidado, óbvio. E pega o pisca-pisca, eu comprei esses que tem a luzinha amarelinha,
que lembra o fogo. Galho melhor, gravetos, aí fica a seu critério. Pode ser velas também, muitas pessoas usam velas. E assim ela vai ficar.